Ibirapuera, em São Paulo, uma grande festa com o 7º Festival de Lutas Marciais de São Paulo. E uma luta de exibição logo na abertura, entre dois grandes nomes, duas grandes feras do boxe brasileiro em todos os tempos. Aí estão Éder Jofre, campeão mundial, peso galo, peso pena, e o nosso Servílio de Oliveira, que em 68 foi bronze nas Olimpíadas do México, peso mosca, a única medalha do boxe brasileiro. Agora vejam só, Éder Jofre, que aí está à esquerda no seu vídeo. Um lutador fantástico que tantas alegrias e tantas emoções trouxe para o Brasil inteiro. Um ídolo maior do boxe em todos os tempos. Um homem que defendeu o Brasil muitas e muitas vezes como campeão mundial do galo, e que depois de derrotado pelo Harada passou para peso pena e reconquistou o cinturão de ouro, o título mundial. E vem aí o nosso Servílio e o nosso Eli Coimbra, que também, como eu, deve estar emocionado nesse instante de ver dois grandes, dois monstros do boxe fazendo uma exibição para esse grande público aqui no Ibirapuera, antes de um combate internacional, de um título mundial de full contact entre Paulo Zorello e o Peterson Berrington. Meu abraço, Eli. Um grande abraço, Carlos Valadares. Realmente, a minha carreira de jornalista está muito ligada, especialmente ao Éder e também ao Servílio de Oliveira, ao Éder mais até do que ao Servílio, porque eu tive a oportunidade de estar ao lado do Éder, no corner do Éder, quando o Éder ganhou aqui nesse mesmo Ibirapuera, e ele deve, hoje, quando entrar aqui, ele deve se lembrar com saudade daquele combate contra Johnny Caldwell, inglês, e que o Éder pulverizou, esse é o termo correto, com esse Ibirapuera totalmente lotado. Depois, o Valadares já explicou, o Éder perdeu o título mundial para Masayko Fight Harada, em circunstâncias na primeira luta discutíveis. Na segunda luta, o Éder não foi o Éder que a gente conhecia, o Harada fez a melhor exibição da sua carreira toda. Mas acompanhei também quando o Éder foi campeão mundial dos penas, lutando em Brasília contra José Legras, espanhol, naturalizado espanhol, cubano naturalizado espanhol. Então, a minha carreira jornalística está muito ligada ao Éder. Eu tenho um carinho pelo Éder, eu gosto do Éder como se o Éder fosse da minha família, como se o Éder fosse meu irmão. E do Servílio, eu acompanhei a trajetória do Servílio, porque o Servílio, depois do Éder, foi um dos pugilistas mais perfeitos que o Brasil produziu. Depois daquela medalha sensacional, e você disse bem, a única medalha do boxe nas Olimpíadas que o Servílio conseguiu, o Servílio ficou gravado em todos nós. E hoje mais ainda, porque ele está com a gente na Rede Record de televisão, é o nosso comentarista de boxe, foi um extraordinário pugilista. Se não fosse o problema que ele teve numa das suas vistas, o Servílio teria chegado a campeão mundial, sem nenhuma dúvida, sem nenhuma dúvida. Então, hoje, eu mato aqui uma saudade enorme desses dois grandes pugilistas brasileiros. Mas é, lembrando que o Servílio de Oliveira terminou a carreira dele invicto. Ele fez 20 combates como profissional e obteve 20 vitórias. Quer dizer, é um negócio realmente fantástico, né? E ele teve, como você disse, numa luta contra um mexicano, um descolamento de retina. E aí ele teve que interromper a carreira dele durante 4 anos. E em seguida, quando voltou ao boxe, ele fez mais 5 combates e venceu 5. E depois, quando foi para o Pan-Americano, por causa do problema do olho, ele não pôde mais lutar. Mas encerrou uma carreira brilhante, está aí o Servílio de Oliveira, invicto, nunca perdeu um combate profissional.